Um jovem morreu depois de um acidente entre uma moto e um carro no fim da tarde dessa quinta-feira na BR-474, na Serra, na região aí da Serra de... É Piedade de Caratinga, né? Olha lá. Nossa, meu Deus. É, gente, batida entre moto e carro é complicado. De acordo com as informações obtidas no local do acidente, o automóvel subia sentido a serra e uma moto ocupada por duas pessoas descia no sentido contrário. A moto bateu na lateral do carro e furou o pneu traseiro, inclusive, né? O rapaz que conduzia a moto foi socorrido pelos bombeiros militares, Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, né? A mulher não resistiu aos ferimentos e morreu na hora. Gente do céu. Os ocupantes do carro não ficaram feridos. Olha o que a moto virou, Jairão. O que é aquilo, gente? Imagem terrível. Olha lá. Gente, bastante cuidado, gente. Nessas estradas, nas serras. Às vezes o motociclista, ele é perito, né? Ele pilota bem. Eu vou ultrapassar aqui, vou porque eu tô com pressa. A moto é um veículo rápido, né? Mas não vai nisso não, gente. Eu perdi as contas aqui de quantos acidentes, quantas ultrapassagens assim e colisões terminaram nessa tragédia aí, né? Piedade de Caratinga. Olha lá. É triste demais ver isso aí.